is going in the hot aisle. It's at least 120 degrees in there. Give the man props. He's going a mile. Pauzinha.
Abi istersin. Opa. Acabou o Blumenau. Vazei. Hold it right there. Help him. Where the fuck am I going? Josh. Okay. Valeu, Bloom. Aqui pra vocês. Fuck you, Bloom. Agora sim, nós vamos jogar no mundo aberto. Chicago realized the promise of smart cities with CTOS, a citywide operating system merging big data with surveillance. Gente, esse vídeo é bem pequeno, é 8 e 4. Por causa que quando eu voltar eu vou jogar mais. Para quem não sabe, esse aplicativo dá para zerar nele. Então você pode zerar o seu jogo nele. Não tem GTA 5 se alguém perguntar. Nem GTA 4. Infelizmente. Mas tem o Watch Dogs 1 e 2. O nome do aplicativo, quando eu voltar eu mostro e download também. Building a complete digital profile of you to be bought, sold or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers. Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote. Engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. Porque eu digo que é verdade, porque eu tava jogando 5 jogos ontem e nenhum saiu, nem tempo, nem nada. E até agora eu tô jogando Hot Dogs 2. No começo desse jogo eu pensei que eles eram do mal. Chitara, Josh e Range. Yo, your hot sauce? Man, I love your frat house hat. Real talk. Thanks. This weirdo's ranch. The needs of the many. Pois é, amor. Casanova is Horatio. What's up, bro? Que triste, esse cara morre. Opa, desculpa. Spoiler. Eu queria que os quatro.
Eu queria que o 5 continuasse, mas... GTOSs are just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing. Vou botar em pausinha pro vídeo não ficar muito grande. Voltei. Pra explorar o mundo do Hot Dogs 2. Finalmente. Bom pra zerar. Vamos pegar esse carro. Mas lembrando, eu ainda vou sair e eu zero só depois. Quando eu voltar mais ou menos. Então não percam a live, beleza? Zerando o Hot Dogs 2 no Android. E quando chegar o GTA V, eu trago gameplay também. Eu acho que eles vão adicionar o GTA V. Se não adicionar, eu continuo com Hot Dogs. Fortnite também quero que eles adicionem. Eu acho que eles vão. Tem muito jogo bom nesse aplicativo. E se você não souber baixar? Ou fazer uma conta? Eu mostro depois. Só foi pra testar. Dead Sack. Pegar um carro mais grande. A gente é do Dead Sack. Tem Just Cause 3 também, eu vou pegar aqui. Tem Just Cause 4. Só falta GTA 4, GTA 5. Já tem os dois Hot Dogs, não tem mais o que pedir. Falta um Far Cry, não tem Far Cry. Assassin's Creed Origins tem aqui. Valhalla não tem, Hot Dogs Legion não tem. Acho que é assim que funciona esse aplicativo, eles compram os jogos e colocam aqui no emulador, aí você emula por ele. Mas tá fluido demais. Não tá travando não, né? Desculpem, é que eu sou muito bom de dirigir o carro. E no Android? Sou melhor ainda. E se você comparar esse aplicativo com o outro que eu trouxe o GTA V, não é, tá? Porque eu trouxe o GTA V foi o Bifrost. E esse daqui é o Alley Cloud. Depois eu mostro. Download, tudo certinho. Se você quiser um tutorial mais explicativo pra você poder baixar o jogo, baixar o aplicativo pra jogar a hora que quiser, eu trago, sem problema. É só você pedir aí nos comentários. E vamos, só quero avisar que vamos ter gameplay de jogos famosos direto aqui, viu? E com esse aplicativo é possível. Por isso que depois eu vou trazer o Hot Dogs 1. Mas lembrando, hoje nós vamos zerar o Hot Dogs 2. Como eu ia dizendo. Hoje nós vamos zerar o Hot Dogs 2. Nesse aplicativo. E amanhã nós vamos zerar Dragon Ball Xenoverse. Continuar a Patrulha do Tempo, né? Foi o que eu disse ontem no vídeo. Na live, quer dizer. Fiz uma live de 1h30 da manhã. Amanhã nós vamos zerar Dragon Ball Xenoverse. Já criei minha personagem tudo direitinho. Mas jogando isso aqui direto, você pega a manha. É só pedir. Newton, traz tutorial. Eu trago.
Tudo explicado, não é que nem aquele tutorial rápido que você vai lá e pronto, entra no jogo, só pra mostrar que tá pegando. Não. Tudo certo. Eu vou trazer tudo bonitinho. Nada enrolativo. Sai. Shauna, I see you over there staring at your phone like your eyes are gonna pop out. You better listen and hold your seat. There's a rumor that Coco Day sent a female to the hospital because... Eu queria a moto mesmo. O cara morreu. Deixa eu chamar a ambulância. Cadê a moto do cara? Foi voar tão longe. Aqui o pisca dela. Ah, me dê essa moto então. Eu não bato mulher. Só quero a moto. Agora em homem é diferente. Só vim. Quer não briga não, né? Beleza. Pega a moto aqui e vazar. Fui. Fala sério, Marcos. É, vamos. Por enquanto eu tô me divertindo. Depois eu zero. Que eu ainda vou em um lugar ali. Olha o grau. Vai tirando o grau. Aqui é Brasil. Olha o grau, olha o grau. Passa, passa, passa. Nossa. Dá aquela música. Onde mais vou levar de teu filho? Ai. Droga. Bom. Amostramentos à parte. Vamos pegar a moto. É, Zé, só tá faltando aquela música. Mas quem sou eu, né, pra não botar? Vamos puxar no grau de novo e colocar a música. Eita, pô. É, melhor de carro. Passa o carro. Só vou devolver amanhã. Disse eu nunca. E ó, drift. Então, galera, o vídeo foi esse. Muito obrigado aí por ter assistido. Deixa o like e ative o sininho para receber as notificações. E valeu e até mais.